A jornada do zero até a maestria na produção de música eletrônica, ela pode ser lenta, frustrante e até mesmo humilhante. Acontece que você não tem uma jornada linear do zero até a maestria. Você não aprende as coisas de maneira linear e vai evoluindo, evoluindo, evoluindo. Acontece que você começa através de uma curva rápida de aprendizado e depois você encara o que chamamos de platô. E você vai encontrar na sua jornada diversos platôs. E esses platôs são momentos em que a maioria dos produtores, dos estudantes desiste, porque enfrentar um platô não é mais uma questão de absorver novos conhecimentos. E é aí que a grande maioria da galera se perde, porque você começa, imagine que você começa a aprender uma coisa nova, e aí você aprende duas coisinhas novas, de repente você tem 100% de novos conhecimentos, você vai dobrando o seu conhecimento dia após dia. Mas chega um momento que você já tem uma quantidade tão grande de conhecimento que você absorve mais, você aprende mais uma coisinha e essa coisinha, perto de tudo que você já sabe, já não é mais significante. Então, nesse momento, a sua curva de aprendizado começa a se tornar uma reta, um platô. E neste platô é uma parada muito mais mental, psicológica, do que de conhecimento para você se livrar desse platô. Então a primeira coisa é tomar consciência de que o platô existe e não tem como fugir do platô. O platô existe para mim, existe para você, existe para todo mundo. O que a gente tem que fazer então quando você encontra um platô, você percebe que não está evoluindo, percebe que parece que falta virar uma chave para você ir para o próximo nível. A primeira coisa é tomar consciência do platô, é abraçar o platô e entender que para você superar esse platô é uma questão muito mais mental do que uma questão de conhecimento. E na verdade o platô ele é extremamente importante para colocar a gente no nosso lugar, porque a gente quer sempre recompensas imediatas. Você começa a fazer uma coisa, você já quer ganhar dinheiro com aquilo, você já quer ter prestígio, você já quer ter fama, já quer ficar famoso, já quer ganhar likes, já quer que tirem foto com você. E o platô ele serve para acalmar os seus ânimos, te colocar no seu devido lugar e mostrar que as suas habilidades não estão tão elevadas assim. Em outras palavras, o platô ele serve para nos trazer um pouco mais de humildade. E além disso, ele separa quem é quem. Ele separa os homens dos meninos. Essa é a verdade. Porque só vai enfrentar o platô quem tiver resistência mental suficiente para trabalhar, trabalhar, trabalhar e não ver resultado. Trabalha, não vê resultado, não tem recompensa, não tem prestígio, não ganha dinheiro e mesmo assim continua. Mas chega um momento que você masteriza tanto as suas habilidades através da repetição constante, através da prática deliberada, que chega um momento em que você simplesmente descobre um novo caminho. É como se uma nova porta se abrisse e aí você entra num outro ciclo de evolução. Assim é a nossa jornada. Então a grande sacada de você atingir a maestria, isso é descrito em livros, que mais do que você absorver conhecimentos, mais importante do que isso é você ter a disciplina mental de entender o platô e conseguir passar por ele, se manter positivo, se manter motivado, mesmo sem ter recompensa. E para você superar todos esses platôs, para você ter força, garra suficiente, só existe um jeito: saber o que você quer lá na frente. Se você não sabe o que você quer, onde você quer chegar como um produtor, os platôs vão te derrubar. Porque é no momento do platô que as dúvidas começam a surgir, que a sua família começa a te questionar. E aí, cara, você já tá há 2 anos nisso? Quando é que você vai ter resultado? Você já gastou um monte, você comprou um monte de curso desse tal de Eduardo aí, comprou monitor, comprou teclado, comprou isso, comprou aquilo. E aí, quando você vai ter resultado? E a dúvida é o seu pior inimigo. E você entra nessa fase da dúvida quando você não sabe, não tem clareza sobre o seu objetivo lá na frente. O que você quer com a música? Qual é o seu objetivo como produtor? É tocar numa festa? É ganhar dinheiro? É ter um live? Tocar nos eventos? Aí você é headliner dos eventos? Então, se esse é o seu objetivo final, tudo fica mais claro. Você sabe que a cada dia você está mais perto do seu objetivo e que os platôs vão acontecer invariavelmente, não tem como fugir, eles vão acontecer.